do my hair talk, check my nails. Baby, how you feeling? Hair talk. Oh. Oh. Viu? Ele fica bravo com o iodo, detesta o iodo. Olha lá. Puta da vida, tá vendo? Jesus, doidinho, ó. Jesus Maria José. Viu? Olha. Pensava tudo, menos isso. Só ver, né? Que coisa doida. Que legal. Porque chegou ali e falei, gente, o negócio tá fazendo ideia. Não, estranho, quanto antibiótico. Viu? Viu ele mexendo? Aham. Já chegamos lá. Quatro e meio, tá vendo? Vamos lá. Vamos lá, porque lá. Você ouviu? Ele mexendo. Viu que ele fica doidinho, ó. Quer ver ficar mais doido ainda? A gente tampa o buraquinho dele e respirar. Eu só vou ter que apertar o lábio do senhor um pouquinho, o senhor vai achar péssimo, mas passa. Olha lá. Quer ver? Tampa ele, tampa o buraquinho ali, ó. Ele fica doidinho, ó. Você não tá sentindo mexendo, não, Meizinho? Não.
Ele tenta sair daqui a pouco. E ferrou, ó? Vou tentar sair, ó. Ele falou que não ferrou, não sentia. Peraí, só um minutinho. Legal. Legal. Que legal nada. Contar isso pra Maria Clara, ela vai rir você até, né? Ó. Peraí, só um minutinho. Não é pequeno, tá? Não sei se vai dar pra você. Não. Onde? Com certeza não vai dar, no lábio. Você tirou? No lábio. Você acredita? Mas tem... Olha, bem. Pulou, rapaz, era pra atuar. Já buscou.